Fala aí, galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora pra uma confusão aqui. Vamos arrumar uma confusão com esse motorzão aqui, ó. Vamos ver o que nós vai achar aqui, ó. Já tá com barulho na partida fria. Você funciona aí? O pessoal já mexeu aí, trocou o esticador, trocou o rolamento, trocou uns trem aí. E o barulho continua aí, né? Nós conseguimos localizar. Vamos ver se nós dá conta de resolver esse problema aqui. Bora lá? Escuta aí o vídeo aí na próxima tomada. Vocês vão ver que eu pego a chave de fenda, eu desencosto a correia de acessório do beralzinho da bomba d'água. Então aqui eu vou desmontar e verificar a situação da bomba d'água, se ela está com folga ou não. Escuta o barulho aí. Aí, sobe na hora, galera. Olha aí, galera, ó. Vamos começar a desmontar aqui. Vamos ver o que nós vamos fazer aqui. Eu nunca mexi nela, vamos ver aqui, ó. O que a gente fala, ó, aqui, ó, a gente tem esse lábio aqui, ó. A gente empurra ela lá embaixo. Vamos desmontar aqui pra gente entender melhor como funciona, como sorta esse trem daqui. Ai, meu Deus do céu. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Bora lá. Amém? Tá? Ó aqui, galera. Vamos ver esse rolamento, ó. Ó como ele tá torto. Bom dia, meu irmãozinho. Ô, meu irmão. Amém? Tá bom. Ó o Pelizer. Deixa eu filmar o Pelizer. Fala, Pelizer. Bom aí ou não? Bom dia. Bom dia. Pera, deixa eu mandar. Bom Que dia. a paz esteja contigo. Amém. Esse é o Pelizer, o homem das Kombi. Olha lá as Kombi Vamos ver lá. a cores, hein, gente? Vamos lá. E tudo de zulão. Tudo isso. Já Não. fiz todo. Galera, vou falar pra vocês, ó. Tá um calor aqui. O meu amigo João me toca. Isso aqui é uma técnica para não cair os cabelos. É mesmo? Cara, eu preciso usar então, hein? Olha, dá uma olhada Eu aqui, tô ó. tentando ver se eu consigo tingir ele. Na Eu já- boca preta e os cabelos brancos, ó. Quem sabe? O dia Faça chegou. uma pigmentação aí. Meu dia chegou a cliente aqui, nunca mais vou esquecer. Ah, quem me indicou aqui foi um senhor de cabelo grisalho, os olhos azul. A minha esposa ficou pensando. Nunca vou esquecer. Né, Di? Tá vendo? Vê uma coisa inédita aí. Beleza, deixa eu ir lá. De clã de Ai, comando. lá vem bomba, vamos lá. Ó, galera, pra vocês verem, são as mesmas peças, tá? A mesma marca de peça. Olha a diferença de altura de uma para outra, a peça, ó. É a mesma peça. Se é a mesma peça, eu quero dizer assim, é a mesma marca, ó. Como pode ter tanta diferença na mesma... Deixa eu desligar aqui. As mesmas peças, ó. Percebe aí, né? Bom, vamos instalar lá, vamos ver que bicho vai dar. Olha a diferença. Até de altura aqui da própria peça. Olha. Grande a diferença. Ó, galera. Parece que deu bem. Olha lá. Trocamos só o rolamentinho, agora ele pega por inteiro. Tá? É o presente momento, belezinha. Vamos deixar funcionar. Que aqui ela já estaria fazendo, né? Ela faz frio. Vocês veem a diferença que dá um rolamentinho, né? Olha lá. Vou firmar devagar, é pra vocês verem como que é a volta, ó. Pensando no motorzinho funciona bonito, né, galera? Graças a Deus é isso aí, ó. Missão dada, missão cumprida, hein? Então o nosso problema tava no talhe do rolamento. Isso aí. Vamos deixar ela funcionando aqui, né? Vamos ficar muito felizes não. Vamos esperar um pouquinho. Aí depois ficar feliz, né? Ai que. Beleza? Então é isso aí. Gostou do vídeo? Deixa seu joinha, gostou mais ainda? Se inscreva no canal, ative o sininho para receber os vídeos que a gente postar. Na descrição desse vídeo tem e-mail, endereço, tudo certinho na oficina aí pra vocês. Beleza, galera? Fui!